there's an answer to that, isn't it? You'll find it. Olha. Eu acho que ele antes dele se tornar um Morbius, mas ele já tá, né, com uma carinha, um aspecto meio vampírico. Ele tá doente e tal, beleza. E aí, ele vira o Batman. Eu sei, a piada foi ruim. Eu sei, eu sei. E aí, ele vira Jesus. Parei, parei. Nossa. Eles fizeram. Nossa. Fizeram questão, né? Nós também faríamos, nós também faríamos. Eita! E aí ele vira o Capitão América. Eu juro que agora foi a última vez. Olha, é roxo! Olha! Primeira coisa, eu não conheço muito sobre o Morbius, tenho que dizer. Eu tô positivamente surpreso, devo dizer também. Eu tenho muita coisa pra falar, só que eu não tô nem pensando direito, então eu não sei. Eu não sei. Eu gostei! Eu não sei se era pra eu ter gostado. Isso significa que o Venom tá no. Eu já sabia, mas sabe? Ai. É aquilo, é um jeito de trazer vampiros para pro real, né? Sem abordar a mitologia em si, porém o Blade tá vindo aí. Meio que a Marvel se beneficia disso de algum jeito. E cara, eu gostei do Jared Leto ali. O Jared Leto é um ótimo ator. Eu sei que o Coringa existiu, mas assim, eu sempre defendi que ele merecia outra chance porque aquele filme foi horrível. Aquele roteiro acabou com ele. Eu digo que a gente nem chegou a ver o Coringa do Jared Leto. Então, ele é um ator excelente, um ator de Oscar. Nossa, parece que tá muito bom no papel. E botaram logo o Homem-Aranha ali, botaram o Abutre ali. Eu gostei. Eu quero ver o filme. Eu quero ver o filme pra caralho agora. Eu achei bonito, eu achei visual, eu achei interessante. Foi. Eu comprei. Eu comprei. Desculpem. Eu vou embora. Eu comprei, não era pra ter comprado. Eu não sei como me sentir, tá? Eu não sei. Eu não sei.